De novo essa igreja, mano? Porra, mas só tem igreja nesse vilarejo aqui, pelo amor de Deus. Ué. Ué. Ah, não dá pra entrar aqui. E agora? O que que eu faço, galera? Ué, será que não é pra cá, mano? São hereges? Sei lá, não conheço isso não, mano. Ai, caralho, que porra é essa, filho da puta? Que merda é essa que eu tomei dano, porra? Porra, vai se ferrar? Que susto, mano. Porra. Ué, mano, pra onde que eu vou, galera? Não entendi, mano, pra onde que eu vou agora? Ué, mano, não tem outro local se não for aqui, velho. Olha, Jéssica é a mulher dele? Não lembro mais como é que é o nome da mulher dele. Ai, cacete. Não quero ir lá, não. Nem aqui. Ah, eu já caí aqui, mano. Ai, meu Deus do céu. Filha da puta! Que susto, mano. Vai se ferrar. Ah, não, mano. Tá muito silêncio essa porra, velho. Preferia ficar lá com a bruxa, mano. Mano, mano, quero voltar. Quero voltar. Quero brincar com a bruxa. Quero brincar com a bruxa. Não quero... Meu Deus. Ai, puta que pariu. Puta que pariu. Puta que eu pariu, puta que eu pariu, puta que pariu. Foda-se, vambora. The Hangman game. Eu vi um bagulho ali, hein? Eu vi um bagulho. Jess used to play. The other half of this must be somewhere. Jessica would have left the Hangman somewhere. For Lynn to find. Ué, já interagi aqui, mano. Não é aqui que eu tenho que colocar? Ô, eu juro, mano. Eu juro que eu vi um bagulho ali. Vocês não viram, não? Eu vi, mano. Certeza absoluta que eu vi um bagulho ali. Olha, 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 hein? Sem brincadeiras, hein, alunos? Seus filhos da puta. Tá, não entendi que... que é isso, mano? Que é terremoto, velho? Ué, mano, mas eu já coloquei aqui na posição. Você quer que eu faça o quê, velho? Aqui? Não é aqui que você quer que eu coloque. É aqui, mano. Tá, beleza. E aí, mano? Tô entendendo o que você quer que eu faça. Ah, vambora, foda-se. Brincadeira chata. Ah, mano.
Mano, se eu tomar susto, eu vou embora, hein? Já tô avisando, hein? Tá, aqui a gente já foi tudo, não é aqui então. Deve ser pro outro lado lá. Corre, filho. Vai. Ah, tem essa merda aqui também. Ai, cacete. Opa! Eu ouvi, hein? Ah, não acaba a pilha não, pai. Puta que pariu, meu. Será que eu tenho que filmar isso daqui? Ah, tem que filmar isso daqui, porra. Aí, ó. Falei, sabia que era isso, pô. Beleza, gravamos. Será que tem que voltar lá no outro agora? E agora? Não sei, mano. Vamos arriscar ir lá rapidão? Não, não é esse aqui não. É, vim à toa. Para de tremer, ô filhão. Tá, não tinha que voltar aqui não. Perdemos só tempo mesmo. E bastante pilha. Aqui não tem mais nada. Agora é a hora, né, pai? Ai, caralho. Vou recarregar essa porra primeiro, mano. Recarrega esse bagulho aí, pai. Vendo esse barulho, mano? Tem um barulho tipo... Eu tô ouvindo, hein? Tá, não tem que pular, ok. Ah, mano, a escola é tão bad, velho. Opa! Satanás falou comigo, hein? Olha o Satanás falando comigo, filho. Tem que levar essa merda lá agora. Puta que pariu. Agora vai dar merda. Agora vai dar merda, hein? Agora vai. Vai dar muita merda. Vai dar merda pra caralho. Vai vir um Satanás aqui, vai me comer, fi. Tá, vai, vambora. Tá, não é aqui, é aqui. Põe um bagulho. Ah, véi. How the fuck do I get out of here? Eu peguei o bagulho lá, mano. Põe o negócio aí, cacete. Tá, beleza. Bota pra cá. Deixa eu ver aqui, ó. Coloca, querido. Tá difícil colocar. Nossa, bem top, hein? E aí? E aí, mano? O que que eu faço agora, tio? Mas eu acho que tá errado. Not lined up. Não, tem alguma coisa estranha, velho. Tem alguma coisa errada com isso. Tem uma letra ali, cuzão. Tá, calma aí. Deixa eu... Calma aí que eu tô perdido.
Tem que alinhar essa porra aqui. É isso? Unforgivable. Sabia. Porra, sou esperto demais, né, mano? Porra, vocês estão orgulhosos de mim? Pô, descobri isso sozinho, mano. Pô, sou um orgulho pra minha mãe. Unforgivable. Tá, e aí? Foda-se, eu fiquei aqui meia hora pra isso? Porra, nem tomei um susto, que lixo. Jogo bosta. Mentira. Tô super de boa, querido. Ó, só no strafe aqui, ó. E aí, mano, o que que eu faço agora, caralho? Porra, que susto. Pensei que não ia abrir essa merda. Ai, porra, abri... Meu... Pensei que não ia abrir essa merda. Puta que pariu, som. Pô, chega já, né, mano? Beleza já, né? Ah, esse é o famoso corredor da morte, hein? Escuta o que eu tô te falando, hein, querido. Se preparem que agora é a hora, hein. Ai, porra, que susto! Filha da puta! Ai, caralho! Meu Deus, Satanás! Que meu, que susto, bicho. Puta que eu pariu, mano. Que susto. Beleza, acabou. Ai, filha da puta! Porra, filho da puta! Meu Deus! Demônio, caralho, vai tomar no cu! Puta que eu pariu! Meu Deus do céu! Porra, vai se fuder, Satanás! Meu Deus! Porra, velho, que isso, mano? Nossa senhora, caralho, demônio. Nossa senhora. Ah, pensa pra lá do mundo. Pelo menos eu grito que nem um homem, né, mano? Eu não grito que nem uma mulher. Mano, puta que pariu, velho. Que susto, mano. Caralho, cuzão. Chega já, né? Pronto, já deu já, né? Já deu já, mano. Ah, velho. Eu não quero mais brincar. Ah, mano. Não quero mais brincar com Satanás, velho. Eu tô super suave. Tô de boa. O que que eu faço aqui? Calma aí que agora eu tenho que... Tá, calma aí que eu ainda não entendi, mano. Ainda não... Ai, puta que pariu, velho. Já entendi. Ah, mano. Mano. Vocês acham que... Cacete, já... agora eu já sei que eu vou tomar susto, eu não vou tomar susto. I'm back here. What the fuck? I was just here.
Ó, chega. Por hoje já deu. Salvar e sair. Sim, chega. Outlast outro dia, quem sabe, talvez ano que vem. Pode ser que sim. Chega, tô de boa.